no início, obviamente, às vezes torna-se um pouco choque e sentimos um bocado aflitos, porque é muita novidade, é muita informação ao mesmo tempo e achamos, não vou conseguir, isto é muita coisa. E o que me dá gozo é chegar ao fim do dia e pensar assim, boa, consegui fazer isto sozinha, sem pedir ajuda, e portanto amanhã vai ser outro dia e vou aprender outra coisa nova, pronto. É isso que me dá gozo todos os dias. O maior desafio é crescer e ser cada vez melhor naquilo que faço e obviamente que também estejam contentes com o meu trabalho, esse é o meu desafio.